Eita, tropa! Já tem um assistindo, olha. Mal começou. Já tem um ali, ligadinho. Na live da resenha. Deixa eu chamar meu amigo aqui. Hein? Meu amigo! Cadê você? Bruna, Jéssica. Oi, Bruna. Tudo bom? Fica aí, Bruna. Eita, partida ranqueada. Não, misericórdia. Faço não, moço. Cadê ele? Cadê ele, hein? Um amiguinho foi jogar, foi. Tá não, tá aqui o levado. Fala, Andressa. Tá. Vai, porque eu fui botar na live aqui, aí saiu, pra você querer. Olha, tem uma pessoa assistindo a gente na live aqui já, viu? Oi. Oi. Tô falando, miséria. Tô, fala. Fale, homem. Oxi, o áudio tá pegando, não é? Fala, tô aqui, pô, fala. Homem, eu não sei nem o que é que esse povo. Mas gosta, palhaço. Duas pessoas me assistindo, cara. Eu queria que tivesse 100 mil. Chihuahua. Boa noite, tropinha. Opa. Da frente, miséria. Peguei 5 diamantes. Fala, Bruna Jéssica. Sei lá como é teu nome. Não sei nem o que tá falando aí, que tanto fala aí. Pelo amor de Deus. Ai, Rebeca. Eita, Rebeca. Rebeca botou pra lá agora, hum? Boa noite, Natália Ferreira. Deixa a Rebeca pra lá, hum? Vamos ganhar. Esse bicho. Diga ela. Eita. Diga ela que tá todo mundo tá. Diga ela que tá ao vivo. Diga ela que tá ao vivo. Pela live. Calma, Natália.
Vai ter sua vez de jogar. Tenha calma, eu não peguei sua ID, não. Rebeca já caiu lá pra cima. Foi dar uma de pro play, ó, sozinha. Oxe! Quem tu é? Oxi, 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 travou. Eita, poxa. Vai. Oxa, pra aí, meu irmão. Não, fazer live é triste, é triste. Fazer live é triste, viu? Com celular desse, ainda mais pior ainda.